Terra Solaris. Não.
serve pra nada. Ah, qual é? Ela superou a gente. Bom, o que estamos esperando? Preparem as armas. A caçada, Lola Fria Solaris. Não. Rejeitado. Nós discutiremos depois.
Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se caça com esses três. Thank you.
Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três. Arma não assusta. Preciso de munição. Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três.
Lá vamos nós de novo. Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três. Trocar de arma. Thank you.
Eles não vão durar muito. Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três.
Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três. Vou guardar para a viagem. Thank you.
Já assisti quatro vezes.